Oi, eu sou a Natália e atendendo a pedidos, hoje eu vou mostrar tudo que eu comprei na minha última viagem pela Europa. E agora, para fechar os casacos, tem a minha grande paixão, a minha grande compra, o meu maior investimento. É isso daqui, o meu xodózinho, meu casaco da The North Face. Quem vai pra Europa com mais frequência e tal, tá mais antenado nessa vibe aí de lugares frios e tal, com certeza conhece essa marca. E, gente, lá na Europa, 11 em cada 10 pessoas estavam usando um casaco da North Face na rua. Aí eu não aguentava, porque eram as pessoas o tempo inteiro mostrando The North Face, The North Face, The North Face. Eu sou um pouco influenciável, aí eu cismei que eu queria um também. Aí eu olhei, comecei a olhar no site pra ver quanto que tava. E um de... é caro, gente, mesmo pra eles é caro, porque você pagar 300 euros no casaco é muita coisa. E aí eu cheguei a olhar aqui na loja no Brasil também, site, né, no Brasil, super caro também. Mas eu queria porque queria, porque queria. Até que, lá pro dia 20 de janeiro, eu já tava assim, meio que, sabe, sabendo que eu não ia comprar, porque eu não ia pagar 300 euros no casaco. Até que lá pro dia 20 de janeiro, minha mãe entrou no site de novo, porque ela sabia que eu queria muito, e viu que tava na promoção os casacos infantis. Tinha assim, por 70, por 60, por 50, casacos infantis. E eu sei que lá na Europa eu consigo usar muita coisa infantil. Igual a grande maioria das roupas da H&M que eu mostrei pra vocês, são da seção infantil. Porque a modelagem, acho que das roupas adultas, femininas, é muito grande pra mim. Eu sou pessoa baixa, sou pessoa pequena, magra. Então eu consigo comprar muita coisa infantil. Então, eu ia chegar em Roma, pesquisei ali onde tinha loja física em Roma. Eu falei, eu vou tentar, não custa nada. Às vezes, na seção infantil, nesse valor mais em conta, eu consigo achar casaco pro meu tamanho. E, dito e feito, esse casaco aqui é no tamanho 10, 12. E tinha até maior, porque a minha irmã comprou também. A minha irmã comprou na seção infantil tamanho 14. 14, 16, ela conseguiu comprar na seção infantil. E, nossa, serve muito bem na gente. É óbvio, uma mulher adulta, às vezes, dependendo do tamanho dela, não vai conseguir comprar. Mas pra um adolescente, pra eu que já sou adulta, mas sou pequena, dá super certo. Eu falando que a minha mãe ainda comprou o tamanho maior, comprou o 14, 16, e eu comprei o 10, 12, e me serviu perfeitamente. Eu não usei ele aqui no Brasil ainda, porque é um casaco muito quente, então eu sei que eu vou usar só no inverno. E o casaco tava com 50% de desconto, alguns casacos da seção infantil. Então ele custava 110 euros, e eu paguei 55. Ah, eu fiquei muito feliz. Fiquei muito feliz, eu queria muito. E ele dá pra poder virar e dupla face, dá pra usar o preto. Então eu basicamente tenho dois casacos por 55 euros. Tem o verde e tem o preto. Ai, gente, foi muito bom. Eu sei que é caro, que é mais puxado, né? Eu até assim nem quero converter. Na minha cabeça eu paguei 55 e pronto. Não quero converter, porque eu sei que é mais puxadinho. Mas eu queria muito. E eu ainda consegui um preço muito bom, porque um dia adulto era 300 e tanto. Ele custava 110, então eu consegui pagar 55. Então eu paguei 55 muito feliz. Essa que é a verdade. Então é esse meu casaco, coisa que eu mais amei comprar na viagem. Então fechamos os casacos, tá? Fechamos os casacos. Agora eu tenho um vestido pra mostrar pra vocês, que é muito lindo também. Gente, olha, ele é todo rosa. E nesse material que, tipo, ai, não sei o nome, se seria camurça, mas ele dá um brilhinho, tá vendo? E, nossa, gente, ele é perfeito esse vestido. E quando eu vi, comprei na Primark, do Porto, ali do North Shopping. Ele estava na promoção, assim, uma arara, bem na entrada da loja. Aí, eu sou apaixonada por rosa. É minha cor preferida, tudo que é rosa eu compro. Então, quando eu entrei na loja, que eu já vi ele assim... Nossa, eu fui assim, direto nele. Aí peguei algumas mirações pra poder experimentar.
O menor que tinha era S, e já era o contrário, tava na promoção porque só tinha o vestido enorme. Então, o menor que tinha era S, sendo que eu uso XS ou até XXS. Então, eu vou ter que dar uma apertadinha na cintura dele, aqui assim. Mas aí minha avó faz, então não me preocupo, minha avó faz, minha mãe faz. E eu paguei 5 euros nesse vestido maravilhoso. Ele estava na promoção, como eu disse pra vocês. Ai, gente, ele, olha, sinceramente, ele não é um vestido, obviamente, que eu vou usar assim em qualquer lugar. Não vou usar fácil, porque ele é muito maravilhoso. Ele é muito chamativo, né? Ele é rosa, tem esse super babado aqui. A gente brinca aqui em casa que eu só vou poder usar, assim, no tapete vermelho do Oscar. Só assim, um evento muito top, porque ele é muito maravilhoso e chamativo, né? Mas ele, nossa, ele fica muito perfeito, muito perfeito. Então valeu muito esses 5 euros, mesmo que eu demore um tempo aí a usá-lo. Vale a pena ter ele em casa. Vamos para sapatos agora. Comprei alguns pares também. Eu tava precisando de tênis, tava precisando de chinelo, então acabei comprando. Mas não é muita coisa também. Vou começar com esse tênis aqui que eu comprei quando eu vi, eu amei, já usei ele, tá? Ele tem esse salto que eu gostei muito. Tem um detalhezinho assim também, como se estivesse imitando palha. Eu amei, já usei, tá, gente? Ele é muito bonito e acho que ele custou 8 euros, tava na promoção também. Ele é um salto, mas é confortável, então dá pra trabalhar tranquilo e tal, é bem tranquilo. De tênis, comprei mais esse branquinho. Usei também antes de ontem, né? Um dia antes de gravar esse vídeo. Ele deu uma machucadinha no meu pé. Mas eu espero que seja porque tá apertado no pé ainda, né? Aquela coisa de alargar o sapato e tal, amolecer. Ele é lindo, gente. Olha aqui. Todo de uma rendinha, tá vendo? De florzinha. Ele é muito bonito. Paguei, se eu não me engano, 6 euros. Tava na promoção também. Etiquetinha vermelha. Ele é Primark. O pessoal reclama de tênis da Primark. Ai, que é duro, nananã. Ai, gente. Eu não ligo, não. Compra assim mesmo. Os sapatos não estragam fácil, porque eu tenho sapatos que eu comprei na minha primeira viagem pra Europa, na minha primeira vez na Primark, o sapato não estraga. E depois ele vai amolecendo conforme você usa. Tênis lindo desde 6 euros eu não ia comprar, porque o sapato é duro? Lógico que eu ia. Agora, continuando. Os meus sapatos praticamente tudo Primark. Ah não, tem o H&M também. Comprei esse chinelo lindo na Primark, eu tava muito precisando de chinelo, porque eu gosto muito desse modelo... aqui, largo, não sei o nome. Então, o meu já tinha estragado nesses 2 anos, o que eu tinha, nossa, tava podre de velho. Já tinha jogado fora, então eu comprei esse daqui branquinho com o arco-írisinho. Ah, é lindo. Ele foi, de novo, cobrindo sessão infantil, tá, gente? Cobrindo sessão infantil. Ele foi 4 euros na sessão infantil. Não tinha dele quando você ia na sessão de sapato feminino, não tinha. Aí, como eu já estou acostumada a bisbilhotar a sessão infantil de qualquer loja, achei esse sapato. E, inclusive, mais barato. Eu paguei 4 euros, nem estava na promoção. Ele custava normalmente 4 euros. Só porque estava na sessão infantil, eles cobram mais barato. E eu aproveito, obviamente, isso. Então, 4 euros, tá novinho, não usei ainda. Aí, eu quero mostrar pra vocês por que, se você é pequenininha, você deve ir na sessão infantil. Olhem esse chinelo. Vou esconder o preço pra vocês não verem. Olha esse chinelo, que lindo! Como eu disse pra você, tava precisando, porque eu comprei 2, comprei um claro e um escuro. Nossa, eu estou completamente apaixonada. Olha o brilho desse chinelo. É lindo, lindo, lindo. E tá usando muito aqui no Brasil, né? Comprei ele na promoção, lá na seção de sapato feminina, sem ser infantil. Quanto que eu paguei? 4 euros também. Ele custava 8. Eu paguei 4 porque ele estava na promoção. Agora, o infantil custava 4 normalmente. Então, gente, se você é pequenininha, dê sempre uma olhada na sua infantil, porque lá você acha muita coisa boa e às vezes num preço melhor, tá? Então, custou 4 euros na sua infantil, foi pro Primark também. Na verdade, ele custava 9, tá vendo? Custava 9, baixaram pra 8, no dia que eu comprei, ele tava 4. Nossa, eu não pensei duas vezes. E até porque é muito difícil, gente, você achar sapato na promoção... tamanho pequeno, meu Deus do céu. Agora, só infantil é super fácil, porque já é infantil, é tamanho pequeno. E pra fechar, o último sapato. Ai, gente, eu comprei, finalmente, eu queria tanto um sapato nesse modelo. Há tantos anos que eu queria um sapato de... tantos anos, não, tantos meses que eu queria um sapato desse daqui no Brasil. E eu acabei achando na promoção lá em Florença, na Itália, na H&M.
Paguei 6 euros nele. Ai, é lindo, gente, olha. É de palhinha do lado. Nossa, sapato perfeito. Ficou tão bonito no meu pé. Olhem, perfeito, paguei 6 euros lá em Firenze, na Itália. Agora, acessórios, né? Já tivemos a corrente, vamos terminar os acessórios agora. Esse óculos aqui, eu não comprei, eu ganhei de presente da minha irmã, que me deu. E agradecimento pela organização da viagem, então ela me deu de presente. Eu não sei o preço, né? Porque foi presente. Mas, ó, ele fica muito chique, olha. Eu amei, gostei muito. Engraçado que eu tava, tipo, namorando ele, né? Queria e tal, experimentei. Ah, aí, de repente, a Flávia sumiu na loja, sumiu. Quando ela voltou, me dá a bolsinha, ainda fala pra você, obrigada pela viagem. Aí eu, ah, como assim? Aí, ganhei esse óculos. Foi em Londres que ela comprou pra mim. Já esse daqui, eu comprei lá em Nápoles, na Itália. Aí esse eu me dei de presente. Ele custou 5 euros. Aí eu achei chiquérrimo também. Até que esse papel aqui, mas vocês veem mais ou menos. Sabe, assim, porque eu tô acostumada com óculos menorzinho. Então quando eu vi esse, assim, mais grandão... Aí eu sei que, ah, às vezes vai falar, ah, ficou muito bruto, tem gente que vai falar. Mas eu queria, assim, eu gostei, assim, então comprei 5 euros lá em Nápoles. Comprei também, em Londres... Essa cartelinha de brinco, ela tava na promoção, porque são brinquinhos de Natal. Então, por isso que eu comprei, mas assim, são de Natal, mas dá pra usar, entendeu? Porque as outras coisinhas assim, porque eles são pequenininhos, tá? Prisão de brinco pequenininho. Então, por mais que tenha assim, uma árvorezinha de Natal, na orelha ninguém nem vai reparar tanto assim. E eu já usei alguns, tá? Por isso que tá faltando. Espero que vocês estejam conseguindo ver. Tem árvorezinho de Natal, tem biscoitinho de Natal... Tem bengalinha de açúcar. É muito bonitinho, 2 libras, comprei e pronto. Comprei também esse kit de escova de dente. 5 escovas de dente por 1 euro, foi Primark também. Eu acabo sempre comprando escova de dente, é engraçado, né? Se eu comprar escova de dente na viagem. Mas a Primark sempre tem esses kitzinhos de escova baratinho. Aí, a hora que ela, né, ficar ruim e tal, eu já troco. Já jogo fora, porque custou baratinho mesmo. Não preciso pagar 10 reais em escova de dente pra... E tal, vocês entenderam, né? Eu sou da vibe das coisas baratinhas. Estragou, jogo fora, porque sou barato mesmo. Depois eu distribuo pra família, né? 5 pra mim, não. Agora, acabaram os acessórios, mas temos as coisas de Senhor Vinícius. Porque o Senhor Vinícius, que está aqui do meu lado, ganhou presentes, obviamente. Então, vamos começar com as roupas dele. Primeiro, compramos essa camisa pra ele. Ela custou... 4 euros, tava na promoção. Aí tem gente que fala assim, eu ouvi isso quando eu mostrei pessoalmente. Ai, mas foi de criança, não é de pet. Gente, é sim. O Vinícius está acostumado, ainda falaram assim, ah, ele não vai gostar. O Vinícius está acostumado a usar roupas que tem uma modelagem mais de ser humano mesmo. Não só aqueles pijaminha de flanela, sabe? Ele tá acostumado. Quem vê o Vinícius aqui no canal, nas viagens, sabe que ele tá acostumado a usar blusa com manguinha, com golinha. Ele tá acostumado. Isso daqui não é de ser humano. Isso daqui é de pet mesmo, ok? Custava 13, pagamos 4 na promoção. E você viu direitinho dele. Ficou uma gracinha, gente. Ficou lindo. É jeans. Nossa, eu amei. Comprei em Nápoles, na Itália. Esse daqui também compramos pra ele. É tipo uma golinha, né? Tipo uma golinha. Ficou uma gracinha, gente. Olha a golinha rolê, ficou uma gracinha. Promoção também, olha. Pagamos R$2,50 nela. Compramos em Roma pra ele. Uma gracinha. Eu fui na H&M, comprei isso aqui. Depois fui na North Face comprar o meu casaco. E agora de roupa foram essas duas. E tem um brinquedo que eu comprei pra ele, que é esse daqui. Custou baratinho, custou 1 libra. Foi na Poundland, aquela loja em Londres, que tudo custa 1 libra. E comprei no Porto, porque eu queria que ele tivesse pra gente cada país, né? Só não comprei na Suíça, porque a minha mãe comprou nada na Suíça, minha irmã comprou nada na Suíça. Só eu comprei, porque eu sou teimosa e eu queria aquela blusa, queria ter alguma coisa. Aí comprei pra ele as roupas na Itália. O brinquedo na Inglaterra e isso daqui em Portugal, que é um negocinho de colocar água e sair pra passear, né? Aí você vai encher a garrafinha aqui, enche a garrafinha de água, sai com ela assim e quando estiver na rua,
você vira, a água vai descer pra ele conseguir beber água aqui, porque isso é uma coisa chata demais, né? A gente sai com garrafinha pra ele, mas, nossa, pra beber era horrível, porque sai com garrafa, sai com pote, mas daqui a pouco você tá com uma bolsa enorme, como se fosse uma criança mesmo. Aí compramos isso aqui, que já vai facilitar muito a nossa vida. Foi na Tiger, no Porto. Se eu não me engano, foi 4 euros ou 3 euros, eu não lembro, e não tem preço aqui. Mas foi 3 ou 4 euros. Ainda tem até aqui, olha, o ganchinho pra você pendurar na bolsa, alguma coisa pra sair com a garrafinha de água dele. E pra finalizar esse vídeo, eu acho que não tem mais nada. Acho que eu já vasculhei tudinho, né? Tentei lembrar tudo que eu tinha comprado, porque não consegui gravar esse vídeo assim que eu cheguei de viagem. Então eu tive que guardar tudo e depois tirar tudo pra mostrar pra vocês. Mas pra fechar, falta isso daqui que tá na minha mão, que são os quebra-cabeça que eu comprei lá em Londres. Tá aqui, olha. Eu e minha irmã, a gente ama montar quebra-cabeça, a gente ama, ama, ama. Então, a gente acaba sempre comprando em Londres, que até lojas como Poundland e tal vendem o quebra-cabeça. Então, a gente comprou esse daqui, que, nossa, quando eu vi ele, eu falei, eu preciso montar esse quebra-cabeça, porque ele é muito lindo, são vários doces. Nossa, ele é lindo, maravilhoso. Esse aqui tem 1000 peças. E também compramos esse daqui, que são dois quebra-cabeça em um. Então tem dois quebra-cabeças de 1000 peças, essas duas imagens aqui. Os dois foram comprados em Londres e vocês não imaginam o peso que é quebra-cabeça lá, tá? Porque acho que o material é tão bom. Esse aqui mesmo eu já abri, ele é meio de madeira. Nossa, é muito pesado pra carregar, é o ó. Mas a gente ama, então em toda viagem a gente acaba trazendo alguma coisinha. Então, gente, vou finalizar esse vídeo aqui agora com vocês. Espero que vocês tenham gostado da comprinha. Me contem aí qual item que vocês acharam mais diferente, mais bonito, que vocês acharam caro ou super barato. E, claro, se inscreve no canal, também deixa o like aqui nesse vídeo e me acompanha lá no Instagram. Tchau, até o próximo vídeo!